gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. O vídeo de hoje, gente, é o primeiro vídeo aqui do canal de receitinha. Vou ensinar pra vocês o brigadeiro de micro-ondas, então já vai deixando o seu like e já se inscrevendo aqui embaixo. Bora lá pro vídeo. Os ingredientes são 3 ovos, uma caixa de leite condensado, uma de creme de leite, qualquer marca opcional, e uma colher bem cheia de margarina. E também vai precisar de um liquidificador. Também vai o Nescau, eu nunca testei com outro, às vezes pode dar certo, mas eu sempre faço com Nescau. Colher de manteiga vocês põem bem cheia e joga ali. Eu já coloquei todos os ingredientes, agora só vai faltar o Nescau. Gente, a colher de Nescau eu costumo colocar 3 pra ficar bem cheia, mas aí você pode pôr mais se você quiser, mas eu sempre coloco 3. Eu recomendo bater na potência 2, porque na 1 não bate muito bem todos os ingredientes. Bom, depois que deu uma batida, você mexe, pega a colher e mexe pra dar uma misturada. E depois você retorna a bater de novo. Também vai precisar de uma forma própria para micro-ondas. Não coloque uma que não é própria, porque senão pode ter o perigo dela estourar. Então, essa daqui é própria. Não precisa ser dessa forma, só tem que ser própria para usar no micro-ondas. Gente, nessa forma você tem que passar manteiga, porque senão tem o perigo de grudar. Eu já passei manteiga, agora eu vou colocar aqui dentro. Já coloquei, e agora você também dá outra mexidinha, e agora você já pode levar para o micro-ondas. Gente, se no seu micro-ondas tiver isso daqui escrito brigadeiro, vocês não coloquem, porque vai dar 8 minutos. O normal desse daqui, que é a receitinha, é de 10 minutos. Então, você coloca 10 minutos para preparar. Gente, só para recapitular, eu vou colocar inscrito os ingredientes aqui. Deu o tempo do micro-ondas, gente, e não se assustem porque ele dá uma leve abaixadinha. Agora tá muito quente, então eu vou esperar. Coloquei aqui no congelador, então você deixa aqui mais ou menos entre 1 a meia hora. Agora eu vou desenformar, já peguei o prato e aqui tá a forma. Então, gente, vocês pegam a faca e faz assim em toda a forma pra desgrudar. Já desenformei, mas aconteceu um pequeno erro, gente. Essa parte aqui saiu um pouco, sei lá, gente, um pouco fora do lugar, né? Mas ficou desse jeito. E se você quiser, você pode jogar qualquer coisa em cima, gente, granulado. É que eu não fiz e eu esqueci de comprar pra jogar aqui em cima. Mas ficou desse jeito, gente. Espero que vocês tenham gostado da receita. Então, deixa muito like nesse vídeo e até o próximo vídeo. E também, gente, vocês não precisam desenformar. Você pode comer no lugar onde que ele tá mesmo, mas eu acho que assim fica mais bonitinho e mais legal. E, gente, mais um recadinho. Se vocês quiserem fazer ele maior, você também pode só aumentar a quantidade de ingredientes. Exemplo, aí você coloca 6 ovos, é só você aumentar. Vou cortar um pedaço aqui pra mim, gente. E vamos ver se esse brigadeiro ficou bom. Tchau, até o próximo vídeo.